Fala, gurizada, Luiz HQ. Estou aqui com mais um gameplay para o nosso desafio de 365 games. E hoje trago o clássico Portal. Esse que é um game desenvolvido pela Valve, lançado em outubro de 2007. Então, um game que está prestes aí a fazer 15 anos. Ano que vem vai estar fazendo 15 anos. É descrito simplesmente como um game de quebra-cabeça ou puzzle. E atualmente está com uma análise extremamente positiva, com 98% de aprovação na Steam. É com certeza um dos games mais bem avaliados que eu tenho na minha biblioteca. E é um game clássico, clássico, que eu joguei ele há muitos, muitos anos atrás. Eu lembro que eu, enfim, não lembro exatamente quando eu comprei ele, mas eu lembro que eu instalei e comecei a jogar. E zerei ele em uma única madrugada. Ele é relativamente curto, né? Dá para finalizar ele em 4 ou 5 horas. Eu lembro que eu comecei a jogar e não parei. Passei a madrugada toda jogando e não descansei até finalizar o game. Um game excelente, inclusive eu tô. É uma das análises pendentes que eu tenho no... nos meus jogos aí, na minha biblioteca. E quem sabe aí futuramente eu faço uma análise aí do game. Mas enfim, vamos lá, vamos pro jogo. Eu nunca trouxe um gameplay aqui pro canal, por isso que eu incluí ele no desafio. Então vamos para um novo jogo. Dá para carregar? Será que ele tá com meu save aqui? Bom, vou num novo jogo mesmo, ó. Capítulo 2, capítulo 3. Tem mais? 6, 9, 11 capítulos. Tá, vamos pro primeiro aqui, apenas pra gente registrar um gameplay. Começamos. Movimentação, né? Visão em primeira pessoa. O interessante do jogo é que visualmente ele envelheceu super bem. Hello and again, welcome to the Aperture Science Computer-Aided Enrichment Center. We hope your brief detention into relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from. Por favor, cordone. Ótimo. The portal will open in 3, 2, 1. Opa, portal. Ó, podemos ver a nossa personagem aqui através do portal, né? Bom, quem estava falando ali é a inteligência artificial GLaDOS, que sem dúvida é um dos grandes personagens do jogo, né? Até o protagonista não fala, se não me engano. Em nenhum momento ela fala no jogo. É interessante. Bom, acho que Portal dispensa apresentações, né? Mas para quem nunca jogou, é um game excelente, com certeza vale muito a pena jogar. Pegar objeto. Temos aquela clássica mecânica aí dos games de Excellent. primeira Please pessoa, né? proceed Então, into the dos chamber anos lock 2000. after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science material emancipation grid will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science weighted storage cube. Estamos no primeiro nível de 19, é isso? Não me engano, é isso. Please place the weighted storage cube on the 1500 megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button. Acabei não lendo o que ela disse. Cadê o portal? Vai, vai, vai. Ô, droga. Tudo bem, tudo bem. Cadê?
all done. Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test. E aí, primeiro nível. Logicamente que esse é o primeiro nível, né? Foi bem, bem fácil de resolver. Mas os puzzles, eu lembro que eles são bem... muito bem elaborados, né? You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grip, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth. Certo, agora a gente vai pegar Portal Gun. Arma clássica aqui do jogo. Very good. You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device. With it, you can create your own portals. These intradimensional gates have proven to be completely safe. The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should... Eu tava tentando pegar aquele relógio ali. Não sei se é um item coletável, mas enfim. Apenas concluindo aqui sobre o meu raciocínio sobre os puzzles, eles vão se tornando mais complexos conforme tu avança, né, logicamente. Mas eu lembro que eles, de certa forma, eram bem acessíveis, assim, né? Eu não lembro de ter passado muito trabalho em algum puzzle específico, assim. Tanto que eu finalizei o game de forma bem tranquila em uma única noite, né? Então, lógico que tem puzzles complicados, mas... mas... eles são relativamente simples de serem finalizados. Do not destroy vital testing apparatus. Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested. Bom, eu não tô prestando atenção muito nos diálogos ali da Glaives. Mas uma parte interessante e clássica aí de Portal é justamente os diálogos que a gente tem com... que a Gleidos tem, na realidade, né? Ela é a única personagem que fala no jogo. Welcome to Test Chamber 4. You're doing quite well. Deixa eu ver... ok. Fazer o seguinte... deixa eu ver. Na realidade. Once again, excellent work. As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck. Eu tô derrubando as câmeras por, enfim, memória afetiva. Eu acho, se eu não me engano, tem uma conquista referente a isso no jogo, né? Eu não cheguei a fazer todas as conquistas do jogo. Acho que eu fiz um terço. Acho que umas 6 conquistas de 15. Que não é um terço, né? Na realidade, é um pouco mais. Mas enfim. A princípio, o game também não é muito complicado de se obter 100% das conquistas, né? Sinceramente, dá pra se considerar como um game casual. For your own safety, do not destroy vital testing apparatus. Tá, vamos ver o que eu tenho que fazer aqui.
Certain objects may be vital to your success. Do not destroy testing apparatus. Não destrua os aparatos de teste. Tá, o que será que eu tenho que fazer? Será que ela me ajuda aqui? Não, né? Lógico que não. Tá, tá aqui o outro. Ô, drop. As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in 3, 2, 1. Vital testing apparatus destroyed. Opa, acho que temos algo mais complexo aqui. Vamos ver. While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science High Energy Pellet seen to the left of unbelievable. You, subject name here, must be the pride of subject Hong Kong here. Tranquilo, tranquilaço. Bom, vamos fazer mais um nível aí antes de encerrar o gameplay. Mas Portal com certeza é um game clássico, muito divertido de jogar. Eu lembro que eu gostei muito de jogar ele. Infelizmente acabei não fazendo uma análise na época. Sinceramente eu acho que eu nem fazia análise na época que eu joguei. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate. Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock. Ah, droga. Sério? Ah, tá. Cara, essa perspectiva dele é ótimo. Não! Vai, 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 vai. Tá, beleza. Eu achei que aquela grade causava dano, mas não. Bom, pessoal, um dos motivos de eu ter decidido trazer também um gameplay de Portal é que eu pretendo trazer no gameplay de amanhã, né, no 350, número de 350, justamente Portal 2, que é tão aclamado quanto o próprio primeiro game. E eu decidi trazer também, logicamente, o gameplay aqui do primeiro game, antes do Portal 2. Com certeza é um game que eu gosto, é um dos games prediletos, eu acho que não, assim, mas com certeza é um game clássico que eu tenho na biblioteca, eu me diverti muito jogando. Eu não explorei tanto o Portal 2, eu joguei bem pouco, mas isso eu deixo pra gente comentar no próximo gameplay. Então é isso aí, gurizada, espero que tenham gostado, comentem, avaliem, e até o próximo vídeo. Valeu! Please know that we have added a consequence for failure. Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck!
Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.